O solo oceânico é coberto por um padrão de cordilheiras que deve ser melhor compreendido. Muito trabalho de cálculo da deriva continental está sendo feito. As relações entre os continentes estão acima de qualquer dúvida, respaldadas pelas evidências geológicas, fósseis e antropológicas. Mas os cálculos estão errados. Falta um elemento, o gatilho. Depois de observar esse padrão no solo oceânico, você pode realmente ver como a ação ocorreu. O padrão de marcas de arrasto mostrará um ritmo e arranjo diferente para a deriva continental. Você pode identificar esse gatilho olhando o solo oceânico como referência. O padrão de marcas de arrasto feito de cordilheiras pode dizer muito sobre a deriva continental. Um padrão tão evidente como este não pode ser descartado assim. Sobrepomos os mapas da NOAA de Bedrock e Gravity. Ajustando o solo oceânico para ver a continuidade do padrão de cordilheiras sob o leve sedimento nas bordas. No paleomapa podemos ver uma lacuna de 2.000 quilômetros. Entre o rastro da Austrália e da Ásia. Este maravilhoso padrão de cordilheiras está por todo o solo oceânico. Ignorado pelos acadêmicos e nomeado apenas como formações naturais. Este é um esboço aproximado do padrão de marcas de arrasto mostrando a direção do movimento continental. O padrão em si é muito mais complexo e rico. Cordilheiras com mais de 4 km de altura de cima a baixo. No solo oceânico em um padrão de montanhas que se estende por milhares de quilômetros por todo o solo oceânico. Gostaria de afirmar que se Alfred Wegener, 1880 a 1930, tivesse acesso a esses mapas naquela época, eu não estaria aqui agora mostrando essa teoria.
O padrão de marcas de arrasto revela um arranjo muito diferente para os continentes. Se comparado ao arranjo atual da Pangeia ou do Paleomapa. Não é fácil de ver a princípio. Mas está lá no leito rochoso. Um curso mais preciso de dispersão para a deriva continental pode ser rastreado pela análise do padrão de marcas de arrasto no solo oceânico. É um pouco confuso porque algumas trilhas se sobrepõem. Isso porque eles tiveram que se mover ao mesmo tempo todos juntos. Neste evento que chamamos de o evento do derrame do Pacífico, e o movimento tectônico que observamos hoje é a inércia deste evento original. Você pode ver por si mesmo baixando G-Plates, Paleomap, Poix Maps, para comparar e seguir o padrão de marcas de arrasto. Há tutoriais e mapas em nosso site e no YouTube. youtube.com/poixteory. Este artigo é dedicado à minha neta recém-nascida, Lilia.